Stacy's mom, she's got it going on. 수세크 시간이군요. 상냥하게 다뤄주는 게 좋아요? 아님 거칠게? 한 번 더 써줄까요? 일처리는 확실한 게 좋으니까요. 미니언들이 상성되었습니다. 난 추격전이 좋더라. 드디 미니언들 가오데. 그렇지 않아. 그 카라오케 있는 소리야. 네, 맞아요. Holy shit! Oh wow! 놓친다고요? Parece um tal fundo do poço. Holy shit, isso é porcaria alta. É, mas é, compraste o ouro? Não. Ok. Eu comprei. Eu costumo comprar sweeping lens. Compraste. Holy shit, não trouxeste words e traz sweeping lens? Yeah. Isso é esperto, sou muito esperto. Sim, sim. Tenho que admitir. Tudo isto é comprado. A normal, a amarela, e depois lá para os continentes de saída, compra sweeping lens. Holy crap, arindo! Assim não há visão nenhuma no mapa. No mapa que eu no bot. Deixa desta skin. Deixa-me ter dado shield ao caso, só não estou muito bem. Ok, não pressa. Oh, não, não pressa. Essa lane era para suposto puxar, mas agora esquece. Não vou puxar sem ward. Ah! Nice. Stacy, mom. Same right. They hate it. Essa droga. Sussecar 시간이군요. Exato. Ainda não gastaste uma scama, não? Não sei. 좋아요. Ah, não. Ah. Ah, já, good. Yeah. Finally a shield. Yeah. Holy shit, that's so. Yeah. Wait. What the kill flash? That's it, snail push it. Janel B4. Oh. Moja muscle push Leo. Não sei muito bem a distância disto. Sussecar 시간이군요. Ah, oi. Pois. Oh fuck. 좋아요. Oh fuck. Gosto. Então. Gosto muito de Caitlyn por causa do. Do ataque skill dela. Oh, cadê? O pessoal normalmente põe shield na Janna para dar altas, não é? Ah? Normalmente o pessoal põe shield na Janna para dar altas, não é? O shield dela é OP porque dá para fazer. Pois. E esta lane é suposto ser uma lane pushing, mas como dá as wards não estava a puxar para nada. A tua sorte é que tens o Lucian, tens o Lucian a dar a tua ward. Good guy Nelson. Smart. Smart things up. Oh, yeah. Oops. 조사해 보도록 하죠. 어, 난 뜨거운 밀.
Bem, o Lucien está atrasado. Patjak chujok chu. Está aí. Bem. And you probably. Bem. Ire chokka pun ga opjo. Hello, boss. Yep. Bem. Ni un, hola y sin saber. Spacey, mom, shit, down, it's going on. Joseph, what's up? Echo! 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 Because we saw it, don't be. I'm shield, but don't think I'm in. Yeah. Espera aí que eu vou pôr o outro. Joaio. Damn. What is not good, dog? Não tem guarda. Cuidado, Shinra Patare. Cuidado. Eu também, eu queria acertar aquele que é para mandar-lhe a ult. Deixa-me esperar. Ire chokkapun mulgon itjo. Nan chugyeokjeongi jotta. Potagle Tansimena. Potagle. As potagle eto. Potagle. Agony Tangesmida. Anno Tanish Nina. Todos va a comprar. Debido a que tú no. Vou levar esta trinket. Otagle. Eu aqui não consigo ver quem é quem, puto. Tipo os nomes. Eu agora aqui é o sacano. Só tenho que olhar pelas pessoas que estão. Lel. Já porque os nomes aqui do Champions, a seguir ao nome da pessoa, o Champions, aparece lá o nome, né, do Champions. Aqui está escrito em coreano também. Posso esperar o último, posso? Ah, já. Yeah. Oh não, agora vai acabar. Acaba. Deixa eu ver o que eu vou fazer. Acho que era estúpido outra vez. Estavas a fazer o combo da Caitlyn mal. Viste como é que se faz agora? Agony, tangue-se-me-da.
Acho que sim. 조사해보도록 하죠. Oh fuck. Ela atacou o minion em vez de atacar da D. Mesmo. Eu não tenho mana para não. Eu às vezes entro em modo automático e começo a evoluir os bichos. Bem mal. Quiero un mandro chuchi. ¿Qué? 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 No, minha ping já se foi, já podia ter comprado uma. Patac chujok chu. Essa é uma hora não trai hoje, vai ser bom. Pois agora não. Joseiro, vai lá, putz. Pois agora que veio o Shinzo. Chega. Não te sinto, eu? 절대 그럴 리 없죠. 아. 좋아요. 왜 봐. 어 진짜. 난 추격전이 좋더라. 이라스만의 볼. 예? 아 예. Já que nessa mata? Oi. Moja Masul, puxa, Leo. Olha o lixo, tá ali. Tudo lixado. Deve ter feito um jogo. Calma. Holy shit, doesn't work. Não queria dar visão por causa daquilo. Totalmente. ¿Qué es eso? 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 ¿Qué es eso?
Holy shit. Aww. This is fucking people try to do that. No. Okay. Debbie, head to get your coil. Come on. Oh, shit. Yeah. Shield, quad shot, quad shot. Boom! Boom! Mega estoy volte. Fuck, man. Ahora va a priorizar un mato, fuck you. ¿Qué es eso, Zinga? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? Comprar isto. Yeah. Isto. E talvez. Ire choca por mim. Isto. Yep. So words. Patjak chuchok chuchok. Ah, não foi a chuchok. DG, man. 조사해 보도록 하죠. What? 이제 결판을 볼까요? Oh, wow. 시간은 없고 악당은 많고. Yeah. That's right. I think you. 포탑을 파괴했습니다. 포탑을 파괴했습니다. 제가 포탑을 파괴해 오샤. 절대 그럴 리 없죠. 포탑을. 봐봤어. 땡 2 밀리언 없어요. 땡 3 밀리언 보여. 와. 여기서 모스카. 이때 좀 스포트. 야. 포탑을 파. 에이 441 쌤. Isto é que é. Nan chugakjani chutara. Esta skin é muito fixe. Hã? Esta skin é muito fixe. Yeah. Ah. Ire chokkapun mulgon itjo. Cuidado, Lee Sin. Golly.
총 때매는 걸 싫어하는 사람도 있나요? 수색할 시간이군요. 거기 뒤에 문도 이래 뒤로. 아, 미안해. 또 때렸어요. 뭐야? 적을 처치했습니다. 적 위치 확인. 모자 맛을 보실래요? 적을 처치했습니다. 놓친다고요? 절대 그럴 리 없죠. 시간은 없고 적당한 망치. 포탑을 파괴했다. 더블. 난 추격전이 좋다. 어. 또 준비해서 열었더니. 바짝 추적 중. 시간 좀 가버린. 하나님 좀 뭐라 하겠습니다. 네, 맞죠, 맞죠. 아, 그. 이거 적합한 물건 있죠. 뭐야? Run! Vou jogar tudo. Não vi a cala de segredos. José, eu não deixo forte. Oh, está quarto lado. Putz, continua a ser uma cala, claro. Doi. Derrete. Comprar isso. Comprar o que mais o que é, Dioguinho? Isto. Pera, e mais isto. Já dinheiro. Vamos lá pôr as wards. Deve ser melhor. Vamos fazer break. Está bom, aqui está no break. Elsa! Vá, vai já. Vou dar a cala. Estou a ir. Estou rápido, meu. 제가 놓친다고요? 절대 그럴 리 없죠. Salta, Wardian. Okay. 좋아요. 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 포탑을 파괴했어. 포탑을 다 주시라. 수색할 시간이군요. 포탑. 어디 있어? 어디 있어? 미안해요. 덜 달릴 수가 없지. 인섹트잖아. 포탑을 파괴했습니다. 아침에는 저도 있어. 얼른 내 소스 검게 해 줘, 나야. 아직 소스.
Acho que vou usar isso como...